Querido telespectador, bom dia. É com grande alegria que nos encontramos aqui na TV Tarobá para proclamarmos o Evangelho de Jesus Cristo. Agradecemos aos diretores e funcionários desta emissora por nos ceder este espaço de evangelização. Esta missa será presidida pelo padre Romão Antônio Martini Martins, pároco da paróquia Nossa Senhora Auxiliadora de Londrina. Com alegria, vamos iniciar a nossa celebração. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita o seu Espírito. Então é só cantar e a Cristo exaltar. E sua glória encherá este lugar. Em louvar. Cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá esse lugar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar. Glória a Deus. Bom dia, querido telespectador, que bom que mais uma vez nos encontramos unidos pela transmissão da TV Tarobá dos mais diversos locais. Podemos juntos rezar, agradecer a Deus pela semana que passou, pedir por essa que vai chegar e ao mesmo tempo abrir o coração para o que o Senhor vai nos dizer e que deve ser uma palavra que molde a nossa vida e o nosso coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. A liturgia da palavra de hoje nos chama a atenção para nosso compromisso de solidariedade para com os nossos irmãos sofredores, representados nos órfãos e nas viúvas. No instante de silêncio, vamos pedir a Deus perdão dos nossos pecados. De forma especial, peçamos perdão pelas vezes que fomos insensíveis com os nossos irmãos mais necessitados, pelas vezes em que julgamos pela aparência e até fomos injustos com pessoas com aparências, às vezes, menos nobres, consideradas, né, conforme os padrões da sociedade, pessoas humildes. Por tudo isso, Senhor, invocamos a Sua misericórdia. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Pai de infinita bondade, que a tua vontade se faça verdade no meio de nós. De infinita bondade, que a tua vontade se faça verdade no meio de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Piedade, piedade de mim, não te obedeci nem segui tua voz. Senhor Jesus Cristo, piedade, piedade de mim, que não te obedeci nem segui tua voz.
caminho de paz e justiça, sem ódio e sem dor. Que teu Espírito Santo nos mostre o caminho de paz e justiça, sem ódio e sem dor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, ajude-nos, Senhor, a viver uma sincera conversão, a mudar de vida e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Glorifiquemos ao Pai Eterno, que aceitou o sacrifício redentor de nosso irmão Jesus Cristo. Cantemos. Glória nas alturas ao Senhor e Deus, vida e paz na terra para os filhos seus. Glória nas alturas ao Senhor e Deus, vida e paz na terra para os filhos seus. Glória a Deus que é santo, Pai e Criador, o universo inteiro canta o seu louvor. Glória nas alturas ao Senhor e Deus, vida e paz na terra para os filhos seus. Glória ao Deus que é santo, Filho e Salvador, o universo inteiro canta o seu louvor. Glória nas alturas ao Senhor e Deus, vida e paz na terra para os filhos seus. Glória ao Deus que é santo, Espírito de amor, o universo inteiro canta o seu louvor. Glória nas alturas ao Senhor e Deus, vida e paz na terra para os filhos seus. Glória nas alturas ao Senhor e Deus, vida e paz na terra para os filhos seus. Oremos. Deus de poder e misericórdia, afastai de nós todo obstáculo, para que inteiramente disponíveis nos dediquemos ao vosso serviço. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Diante da necessidade do outro sobreviver, a mulher, viúva e pobre, crê na palavra de Deus e arrisca sua própria sobrevivência. A sua generosidade é recompensada com um sustento duradouro. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, Elias pôs-se a caminho e foi para Sarepta. Ao chegar à porta da cidade, viu uma viúva apanhando lenha. Ele chamou-a e disse: "Por favor, traze-me um pouco de água numa vasilha para eu beber." Quando ela ia buscar água, Elias gritou-lhe: "Por favor, traze-me também um pedaço de pão em tua mão." Ela respondeu: "Pela vida do Senhor teu Deus, não tenho pão. Só tenho um punhado de farinha numa vasilha e um pouco de azeite na jarra. Eu estava apanhando 2 pedaços de lenha a fim de preparar esse resto para mim e meu filho, para comermos e depois esperar a morte." Elias replicou-lhe: "Não te preocupes, vai e faze como disseste, mas primeiro prepara-me com isso um pãozinho e traze-o. Depois farás o mesmo para ti e teu filho. Porque assim fala o Senhor Deus de Israel: a vasilha de farinha não acabará e a jarra de azeite não diminuirá até o dia em que o Senhor enviar a chuva sobre a face da terra." A mulher foi e fez como Elias lhe tinha dito. E comeram, ele e ela e sua casa, durante muito tempo. A farinha da vasilha não acabou, nem diminuiu o óleo da jarra, conforme o que o Senhor tinha dito por intermédio de Elias. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bendize minha alma, bendize.
Senhor é fiel para sempre. Faz justiça aos que são oprimidos. Ele dá alimento aos famintos. É o Senhor quem liberta os cativos. Abre os olhos dos cegos, o Senhor faz erguer-se o caído, o Senhor ama aquele que é justo, é o Senhor quem protege o estrangeiro, quem ampara a viúva e o órfão. Mas confunde os caminhos dos maus. O Senhor reinará para sempre. Ó Sião, o teu Deus reinará para sempre, por todos os séculos, para sempre, por todos os séculos. Bendize minha Cristo anulou o pecado uma vez por todas, oferecendo-se a si mesmo, colocando-se diante de Deus a nosso favor. Ele virá uma segunda vez para salvar aqueles que nele esperam. Leitura da carta aos Hebreus. Cristo não entrou num santuário feito por mão humana, imagem do verdadeiro, mas no próprio céu, a fim de comparecer agora na presença de Deus em nosso favor. E não foi para se oferecer a si muitas vezes, como o sumo sacerdote que cada ano entra no santuário com sangue alheio. Porque, se assim fosse, deveria ter sofrido muitas vezes desde a fundação do mundo. Mas foi agora, na plenitude dos tempos, que uma vez por todas ele se manifestou, para destruir o pecado pelo sacrifício de si mesmo. O destino de todo homem é morrer uma só vez, e depois vem o julgamento. Do mesmo modo, também Cristo, oferecido uma vez por todas, para tirar os pecados da multidão, aparecerá uma segunda vez, fora do pecado, para salvar aqueles que o esperam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. No Evangelho, vemos que Jesus elogia a viúva pobre porque ela doou mais do que tinha de sobra, oferecendo o que possuía para viver. Vamos aclamar o Santo Evangelho cantando com muita alegria. Falar o Santo Evangelho, vamos aclamar. A comunidade dança alegre e canta, acolhendo agora a Palavra Santa.
Queridos irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dizia no seu ensinamento a uma grande multidão: tomai cuidado com os doutores da lei. Eles gostam de andar com roupas vistosas, de serem cumprimentados nas praças públicas. Gostam das primeiras cadeiras nas sinagogas e dos melhores lugares nos banquetes. Eles devoram as casas das viúvas, fingindo fazer longas orações. Por isso, eles receberão a pior condenação. Jesus estava sentado no templo, diante do cofre de esmolas, e observava como a multidão depositava suas moedas no cofre. Muitos ricos depositavam grandes quantias. Então chegou uma pobre viúva, que deu duas pequenas moedas, que não valiam quase nada. Jesus chamou os discípulos e disse: em verdade vos digo, esta pobre viúva deu mais do que todos os outros que ofereceram esmolas. Todos deram do que tinham de sobra, enquanto ela, na sua pobreza, ofereceu tudo aquilo que possuía para viver. Esta é para nós, queridos irmãos, palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, a celebração de hoje nos convida a pensar e repensar sobre o nosso ser cristão. Somos pessoas de fé, buscamos Jesus Cristo, mas muitas vezes a nossa fé e a nossa busca a Jesus pode ser vivida na superficialidade, não vivida de coração, né? Não vivida numa conversão sincera. Há pessoas que podem participar de uma igreja uma vida inteira e não serem convertidas. Até mesmo padres podem não ser convertidos. Quantas pessoas podem viver uma determinada coisa de forma teatral, de fachada, que na verdade não atinge o coração? Na liturgia da palavra hoje temos duas viúvas: a viúva de Serepta, que se encontrou com Elias, e a viúva do Evangelho. A viúva de Serepta nos dá uma grande lição. Dizemos ainda que a viúva, no tempo da Bíblia, era alguém que tinha, podemos dizer, três defeitos, entre aspas. Ela tinha três elementos que a diminuíam diante da sociedade. Primeira, a viúva, no caso dessas duas, da primeira leitura do Evangelho, era uma pessoa pobre. Então, questão financeira. Pobre já vivia mesmo à margem da sociedade, né? Então, isso já era um ponto. Segundo, por ser mulher. A mulher era considerada uma subclasse no tempo da Bíblia. Nem era contada no censo, mulheres e crianças. Então, um segundo elemento. E um terceiro, pelo fato de ser viúva. Pior ainda se não tivesse filhos, se não tivesse ninguém por ela. Era alguém realmente que vivia à margem da sociedade, excluído, né? E a qualidade das viúvas era justamente confiar em Deus. Deus era a única segurança que a viúva tinha, mais nenhuma. E a viúva de Serepta não é muito diferente da viúva do Evangelho. Talvez a diferença seja que a gente percebe pela primeira leitura que aquela viúva tinha um filho. Mas estava numa condição de pobreza muito grande. Tinha lá um pouquinho de farinha, né, que dava para fazer uns pãezinhos, coisa pouca para ela e para o filho dela. De repente chega Elias, ele e um amigo, e pede para ela um copo d'água. Ela vai buscar um copo d'água. Quando ela está indo buscar, Elias diz: ah, traz também um pedaço de pão para a gente. E ela fala: mas olha, como que eu vou dar um pedaço de pão? Eu tenho aqui pouca farinha, tenho pouco azeite. Eu ia fazer um pãozinho com essa farinha e esse azeite para eu e meu filho comermos e para a gente depois ficar esperando a morte, porque nós não temos mais nada. Porém, a viúva de Serepta viu em Elias um homem de Deus. E ela preferiu muito mais ser obediente a alguém que era porta-voz de Deus do que ao medo e à insegurança dela de passar fome, né? E ela seguiu, pela fé dela, essa orientação, a voz do Elias. E olha, gente, ela não se decepcionou. Fez uma grande experiência de fé. Nunca mais Elias disse: vai, pega lá o pão, traz para a gente que não vai faltar nada para você. E ela fez. E nunca, diz aqui a primeira leitura, que aquilo que ela, a comida para ela nunca faltou.
comeram ele e sua casa. Durante muito tempo, a farinha da vasilha não acabou, nem diminuiu o óleo da jarra, conforme o que o Senhor tinha dito por intermédio de Elias. É interessante como que, se nós formos observar as grandes experiências de Deus feitas por expoentes que nós conhecemos, ela sempre passa pelo campo da generosidade. As pessoas que experimentaram Deus em sua infinita misericórdia, bondade, amor, são pessoas que foram generosas. Dá a impressão que quando a pessoa é egoísta, ela perde uma oportunidade privilegiada de experimentar o Deus que passa pela vida dela. É, porque essa viúva foi generosa, ela experimentou uma maravilhosa providência. Aquela experiência de dar um pedaço de pão foi muito mais do que simplesmente dar comida para alguém que precisava. Foi uma experiência de Deus, uma experiência de Deus. E a gente percebe que muitas pessoas que se fecharam, por exemplo, por ocasião da vinda de Jesus, os fariseus, doutores da lei, pessoas que tinham um certo preconceito, porque Jesus não era como eles pensavam ou queriam que fosse, né? Essas pessoas acabaram deixando passar despercebida uma oportunidade privilegiada de encontro com Deus, né? Por causa do seu preconceito, do seu egoísmo, do seu fechamento. Aqueles que se abriram puderam experimentar a bondade da providência. Foi assim com aquela viúva. Ela não tinha nada, tinha pouco, aliás, e não se apegou àquele pouco, foi capaz de repartir, porque repartiu, teve por toda a vida. No Evangelho temos uma viúva semelhante, porém o Evangelho de hoje pode ser dividido em duas partes. Na primeira, Jesus faz uma denúncia. Jesus denuncia os doutores da lei, que eram do partido dos fariseus. Doutores da lei. Quem eram os doutores da lei? Aquela gente entendida em lei. Aquela gente entendida em dar lições. Eram aqueles que estudavam a lei de Moisés, que tinham um bom conhecimento. Era aquele povo que saía repetindo capítulo e versículo da Bíblia, certamente, para dizer assim nos termos de hoje, que ajuda a compreender, saiam repetindo capítulo e versículo para todo mundo, né? Tinham um bom conhecimento da palavra de Deus e davam lições da palavra. Por causa disso, eram pessoas respeitadas, pessoas admiradas. Ainda hoje, muitas pessoas, quando veem um homem, uma mulher de Deus, têm um respeito especial, né? Por causa do nome que eles trazem, de Deus. Naquele tempo era assim também. Só que os doutores da lei eram assim como que profissionais da lei. Pessoas que sabiam a lei intelectualmente, entendiam até a lógica da lei, mas era gente que não praticava. E era gente que usava disto para obter benefícios. Por isso que Jesus no Evangelho fala que eles gostam de andar com roupas vistosas, ou seja, né? Queriam se destacar diante dos outros, de serem cumprimentados nas praças públicas. Passando, queriam ser reconhecidos por todos. Olha, ali na praça passa um homem de Deus, passa um homem bom, um homem entendido da lei, né? Gostam das primeiras cadeiras nas sinagogas, né? Os melhores lugares tinham que ser para eles, né? E dos melhores lugares também nos banquetes. Como se não bastasse isso, olha o que mais eles faziam. Devoram a casa das viúvas, fingindo fazer longas orações e talvez recebendo as contribuiçõezinhas das pobres viúvas. E Jesus é duro, hein? Diz, por isso eles receberão a condenação. Receberão a condenação por quê, queridos irmãos? Por causa de uma vivência superficial da palavra de Deus. Uma vivência superficial não salva ninguém. E pior ainda, é alguém que tenta tirar proveito próprio da palavra, proveito particular. A palavra de Deus é um conhecimento que a gente adquire que não é para a gente, é para os outros. É para a gente também, claro, mas é para os outros no sentido de que, né, essa palavra sempre implica numa relação minha com as pessoas que estão à minha volta. Essa palavra sempre implica numa conversão que deve atingir a minha convivência. É a minha amizade, a minha fraternidade com as pessoas. E é necessário que nós, então, permitamos que esta palavra atinja o nosso coração. No Evangelho, como eu disse, aparece a viúva, que coloca lá duas moedinhas. Segundo o texto grego da Bíblia, original, essas duas moedinhas não valiam quase nada.
eram as moedinhas mais simples, de menos valor daquela época. Mas era tudo que a viúva tinha. Por isso ela chama a atenção de Jesus. A bondade, a generosidade da viúva faz com que Jesus perceba que a generosidade dela era muito grande. Ela deu o que tinha de coração. Enquanto muita gente colocava talvez altas somas na oferta do templo, mas colocava porque sobrava. Quantas pessoas podem ajudar só por filantropia, só por desencargo de consciência, mas não ajudam, né, no sentido de partilhar aquilo que tem, de confiar na providência, por amor ao próximo, e é isso que vale, isso que é importante. Então a história da viúva, ela contrapõe se por um lado os doutores da lei eram pessoas que viviam uma religião superficial de fachada, por outro lado aparece alguém, né, que podia ter mil e uma razão para não contribuir, porque teria suas necessidades, eu sou viúva, não tenho onde me apegar, acho que vou passar fome. Não, ela der daquelas moedinhas. Esse evangelho, queridos irmãos, nos ensina duas coisas, entre outras, a sermos generosos, a confiarmos na providência de Deus, e nos ensina também a não julgar pelas aparências. Né? Aquela viuvinha, talvez tão desprezada, ninguém percebia a viúva, Jesus percebeu. Porque Jesus não olhava só com os olhos humanos, Jesus olhava com os olhos do coração. E os olhos do coração ajudam a ver além das aparências. É assim que tem que ser o olhar do cristão, ver além das aparências. É quando nós olhamos além das aparências que a gente age com misericórdia, que a gente age com bondade, com amor. Se a gente ficar só nas aparências, a gente é muito duro. Duro quando julga, duro quando critica, quando fala, né? Quando vai dar uma nova chance, às vezes não dá. Quando a gente olha com os olhos do coração, a gente vê muitas coisas diferentes. Já disse Saint-Exupéry, autor do Pequeno Príncipe, né? O essencial é invisível aos olhos, só se vê bem com o coração. Né? Então, isso que ele diz, praticamente não é nenhuma novidade, porque Jesus, na prática, já vivia isso, porque ele era alguém que olhava além das aparências. E Jesus ensina uma outra coisa, Jesus ensina a lição da partilha, queridos irmãos. A lição da partilha, como é bom partilhar, né? Quando a gente partilha, há uma riqueza que também chega a outras pessoas. Gente que partilha, praticamente não empobrece. E ao contrário, ele acaba enriquecendo com a partilha dele, outros que também precisam da generosidade para poder sobreviver, ter vida digna, né? E o mundo precisa de pessoas que partilhem, para que o mundo viva melhor, viva mais em paz. E nós cristãos temos que dar o exemplo, que sejamos despojados, sejamos desapegados, sejamos menos egoístas, pensemos menos nos nossos próprios interesses, trabalhemos mais pelo bem comum. Não há outra via para que o mundo seja melhor e mais fraterno. Não há. Não é a situação econômica do país, a bolsa de valores, o dólar, o dinamismo da economia que vai tornar o mundo justo e fraterno. É o coração humano desprendido, despojado, que sabe partilhar, que vê a necessidade dos seus irmãos, a exemplo daquela viúva. E que bom, quando a gente partilha, a gente não só gera alegria aos nossos irmãos, quanto a gente também ganha alegria. E o melhor, ganhamos a providência divina. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Confiantes, apresentemos a Deus as nossas preces. Vós, que sois a sede da sabedoria, iluminai-nos com a luz do Espírito Santo, para que possamos avaliar sinceramente nosso modo de viver como discípulos e discípulas de Jesus, vos pedimos, Senhor. Iluminai nossa vida, Senhor. Vós, que sois a verdade eterna,
Tirai de nós todo fingimento e toda mentira. Para que possamos viver a fé de modo simples e sincero, vos pedimos, Senhor. Iluminai a nossa vida, Senhor. Vós, que em vosso Filho Jesus vos ofereceis totalmente para nos salvar, ajudai-nos a empenhar totalmente nossas vidas nas preces e oferendas que vos dirigimos, vos pedimos, Senhor. Iluminai a nossa vida, Senhor. Vós, que nos concedeis a vida digna, ensinai-nos a respeitar a vida de quem precisa de nossa ajuda para sobreviver, vos pedimos, Senhor. Iluminai a nossa vida, Senhor. Vós, que em vosso Filho vos ofereceste por amor, acolhei nossa vida pessoal e comunitária como oferta viva, santa e agradável, vos pedimos, Senhor. Iluminai nossa vida, Senhor. Senhor, vós não considerais a importância do dom, mas o coração de quem oferece. Ajudai-nos a ter um coração grande e generoso, aberto às necessidades de todas as pessoas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Devemos dar graças a Deus, porque somos chamados a empenhar a vida, de modo pleno, naquilo que fazemos para Deus e para os irmãos. É desse modo, aliás, que nós nos divinizamos e Cristo torna-se presente em todos os nossos gestos. Apresentamos o pão e vinho, alimentos que serão transformados em corpo e sangue de Cristo, e que na comunhão será o nosso sustento espiritual. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebemos, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Lançai, ó Deus, sobre o nosso sacrifício um olhar de perdão e de paz, para que, celebrando a paixão do Vosso Filho, possamos viver o Seu mistério. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva, pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido pelo poder do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos
celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, todos nós sabemos e queremos proclamar. Santo, santo, santo é o Senhor, todos nós sabemos e queremos proclamar. Santo é o Senhor em toda parte, o Senhor é santo. Santo, santo, santo é o Senhor, todos nós sabemos e queremos proclamar. Santo, santo, santo é o Senhor, todos nós sabemos e queremos proclamar. Viva o Senhor nas alturas, o Senhor é santo. Santo, santo, santo é o Senhor, todos nós sabemos e queremos proclamar. Santo, santo, santo é o Senhor, todos nós sabemos e queremos proclamar. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Bento, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Vamos pedir a Deus a graça de termos o Espírito que moveu aquela viúva do Evangelho. Conhecer a Palavra de Deus, muita gente conhece. Ao mesmo tempo que muita gente busca também essa Palavra, mas para prevalecer os interesses pessoais.
Tem gente que busca a palavra de Deus para conseguir um carrão do ano, conseguir uma casa melhor, conseguir um salário mais elevado, mudar de emprego. Ou seja, muita gente hoje em dia procura Deus pensando em prosperidade e conquistas materiais. E a gente vê que Jesus não promete nada disso. Jesus um dia disse, quem quer seguir-me, tome a tua cruz e venha. Não prometeu nenhuma maravilha. E, porém, a gente sente a força e a presença dele em nós, que caminha conosco. Ele que um dia disse, eis que estarei convosco todos os dias até o fim dos tempos. Né? E a gente percebe que esse mundo só será melhor com a partilha. Precisamos ter aquele espírito da viúva. Ela era uma pessoa humilde e simples, mas ela tinha sabedoria. A sabedoria de quem observa, de quem ouve, de quem pratica a palavra de Deus. Temos muita gente inteligente, muita gente com erudição e conhecimento, mas temos pouca gente sábia. Que possamos ter a sabedoria e exercer a sabedoria no convívio, na nossa prática do dia a dia. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Como irmãos e irmãs que somos, saudemo-nos, desejando a paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados e convidadas para a ceia do Senhor. Eis Jesus, o nosso Salvador, nossa força, nossa alegria, nossa paz. É o Cordeiro de Deus que se reparte, doando-se a nós, para que nós também nos doemos, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que este corpo de Cristo nos guarde para o bem nesta vida, e nos guarde, sobretudo, para a vida eterna. Amém. Jesus virá para salvar os que nele esperam. Por isso, quem espera no Senhor é uma pessoa feliz e um dia estará sentado na mesa do banquete eterno. Convidamos a você que nos acompanhe em sua casa para que se una a nós nesta comunhão. Partilhadamente
Oremos, fortificados por esse alimento sagrado, ou seja, a Eucaristia, a Palavra de Deus, nós vos damos graças, ó Deus, e imploramos a vossa clemência. Fazei que perseverem na sinceridade do vosso amor aqueles que fortalecestes pela infusão do Espírito Santo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Que bom, queridos irmãos, que mais uma vez estivemos reunidos aqui na TV Tarobá, e pudemos rezar, demos graças a Deus por esse meio de comunicação que leva uma palavra de amor e fé. Quando tantos meios só pensam em levar violência, levar notícias ruins, esse canal abençoado leva a palavra de Deus até o seu lar. A verdadeira generosidade se manifesta no dar além da sobra. Jesus valoriza a oferta de todos e exaltou a viúva que tinha duas moedas para dar. E nós, o que temos para doar? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-os, ó Deus Todo-Poderoso, onde quer que você esteja, na sua casa, no hospital, no trabalho, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos para nós que vamos, vocês que estão em casa, fiquem em paz e que o Senhor nos acompanhe e fique com vocês. Graças a Deus. Um bom domingo a todos. Jesus Cristo entrou em minha vida, não deu tempo de me defender. Ele fez minha história virar pelo avesso, foi bom pra valer. Jesus Cristo entrou em minha vida, não deu tempo de me defender. Ele fez minha história virar pelo avesso, foi bom pra valer. Ele veio bem e entrou no meu coração, me mostrou um outro caminho de amor e perdão. Jesus Cristo entrou em minha vida, nem deu tempo de me defender. Ele fez minha história virar pelo avesso, foi bom pra valer. Jesus Cristo vai entrar em sua vida, sem lhe dar tempo de se defender. Vai fazer sua história virar pelo avesso, vai ser bom pra valer.